Você aí que tá pensando em comprar um Ford Fusion lá de primeira geração, não compre antes de assistir esse vídeo que eu vou falar de pontos muito importantes da manutenção. Pois é, galera, você quer ser um manjador do Ford Fusion? Afinal de contas, um carro muito bonito, né? Lembra lá quando ele saiu na primeira geração? Nossa, onde ele passava na rua chamava atenção. E até hoje chama, né? Não é à toa. É um carrão, um sedã bonito demais. Eu pago um pau pro carro até hoje. Aliás, o que que não tem para pagar pau, né? Sedã americano, confortável, anda bem pra caramba. E principalmente o preço, né, galera? O precinho do Fusion ou Fusion hoje tá bem bacana. Fusion lá de primeira geração, vamos falar assim, um 2008, por exemplo. Tava custando, quando era zero, R$ 79 mil. Isso lá em 2008. Cara, era muita grana em 2008, R$ 79 mil. Não que não seja muita grana hoje, mas, né, convertendo era muita grana, né? Agora, hoje em dia, galera, você acha esse carro 23, 24, 25? Eu peguei aqui um exemplo aqui, ó, um lindão, baixa quilometragem, 53 mil quilômetros, por 26 mangos, galera. 2,3, carro, olha, lindo. E aí que começa a coçar a nossa mão, né, para comprar um carro desse. Eu sei, porque quando era moleque eu fiz alguma coisa assim, bem parecida. Eu fui lá e comprei um Daihu Espero, financiei. Mas eu preciso contar uma coisa aqui para vocês, de voz de experiência mesmo, para você tomar cuidado. Porque o carro Fusion é em 26 conto, vamos arredondar 25. Aí, de repente, você já tem um carro que vale 10, você juntou mais 5, e aí você vai financiar os outros 10. Beleza, né, galera? Só que não. Existe uma coisa que você tem que considerar antes de comprar um carro, que eu não considerei quando eu fiz isso lá nos meus 21, 22 anos, que é manutenção. Manutenção pesa, galera. E não adianta esse pessoal que vem com essas histórias, dono de Corolla, dono de Civic: ah, mas o carro não dá manutenção, é só cuidar direito que o carro não quebra. Sim, é verdade, se cuidar direito o carro não quebra. Só que existem peças que vão se desgastando com o tempo. Suspensão, bucha, e tudo isso se desgasta muito mais em um carro extremamente pesado, como o Ford Fusion é, afinal de contas, pesa mais que sua sogra depois da feijoada. Vou dar um exemplo aqui básico para você, tá? Vamos supor ali, né, que você comprou o carro, você ganha ali R$ 1.200 por mês, meteu lá uma parcela de 500 conto, boletou. Vai ficar pesado, né? Então, seguro você já esquece. Vamos supor que estoura um pneu. Pneu aro 18, pneu largo, né? Quanto você acha que custa um pneu bom para um Fusion? Pneu bom. 100, 200, 300? R$ 769, galera. Tudo bem que é um Goodyear, né? Um pneu top, mas mano, R$ 769,90. Não pode esquecer dos 90 centavos. Tá pensando que birimbau é gaita, galera? 700 por um pneu, não é um jogo. É um pneu. Um pneu custa isso. Ah, mas eu vou tomar cuidado, eu vou comprar um com os quatro pneus novos ali, não vai dar problema. Beleza, vamos pegar aqui uma cestinha de peça, bem básica, bem assim, pecinha que pode acontecer de você ter que trocar. Afinal de contas, é um carro que já tem mais de 10 anos, né? 12 anos ali, então essas pecinhas estão começando a se desgastar. Então deve estar na hora já de você trocar, mesmo se eu pegar um com baixa quilometragem. Sim, porque peça se desgasta também no tempo. E para essa lista aqui, eu peguei peças de qualidade. Não peguei originais da concessionária, mas de qualidade similar. Peças assim que realmente são boas. Não peguei marca desconhecida, também não peguei recondicionada. Só peça nova. Vamos começar com um par de bandeja superior dianteira. Olha aí, R$ 569, sem contar a mão de obra, né, galera? 570 mangos. Bom, talvez se você não comer no mês, você consiga trocar. Junto com isso, talvez você tenha que trocar as buchas. E adivinha se é barato? Não, mesmo preço que é do Celta. Só que não, né, galera? 547 mangos. Tudo bem, joguinho bem completo, né?
já ajuda um pouco. E não sei se vocês repararam, né? Eu peguei essas peças ali no Mercado Livre. Não, não, esse vídeo não é patrocinado, tá? É que hoje é muito fácil. Você vai comprar um carro, você coloca aí na sua ideia, quero comprar um Suzuki Vitara. Cara, entra no Mercado Livre, dá uma pesquisa aí, você consegue ver o preço de todas as peças, você consegue ver mercado paralelo, peça remanufaturada, peça usada. Isso é legal pra caramba, que você já consegue ter uma boa ideia. Por exemplo, amortecedor. Afinal de contas, o Fusion é um sedã americano. Será que lá nos EUA, as ruas são esburacadas, que nem aqui? Acho que não, né? Então, amortecedor aqui você vai ter que trocar sim. E olha que barato, galera. Só um kit aqui, ó, com os quatro, né? Os dois da frente e os dois de trás. Kit completinho, R$1.583. Fora mão de obra sempre, hein? Só o preço da peça. Também, jogo de vela, 345 mangos, galera. Um joguinho de vela. Tá barato demais, hein? Dá pra comprar assim de baciada. Já compra logo uns kits, assim, pra já deixar assim de reserva, né? Né? Só que não. E aí, teve uma peça que eu não consegui achar nova. Eu peguei remanufaturado. Mas é a única da lista, porque realmente eu não consegui achar nova. Então, você começa a ver aí que, né, daqui um tempo pode ser que comece a faltar peça. Alternador, galera, esse aqui paralelo e remanufaturado aqui, R$1.317. Um par de disco traseiro, afinal de contas ele é freio a disco nas quatro rodas, né? Os freios de trás não são ventilados, da frente são. Então os de trás são R$ 236 e os da frente, né, que são ventilados, 377 mangos. Isso sem contar as pastilhas de freio. Ai, Lucas, você tá fazendo esse vídeo para desencorajar as pessoas a comprar o Fusion. Vou aposto que a Chevrolet, a Volkswagen, a Toyota, a Honda, todas elas se uniram e te pagaram para você falar mal. Não, não é nada disso, galera. Eu só quero evitar que vocês, assim, dêem um passo maior do que a perna. Só isso. E ensinar aqui, assim, é bom você dar essa pesquisada antes de você comprar um carro. Mas tem coisa barata, por exemplo, filtro de ar, 55 mangos, filtro de óleo, R$41. E tem uma coisa que os Fusions, aliás, os Fords, né, com exceção dos mais novos ali, 2018 para frente, são conhecidos de serem problemáticos no câmbio, né? E assim, né, já teve o Power Shift, câmbio automático de 4 velocidades que não era muito bom. Mas vamos supor que você compra aí um Fusion. Tem muita gente que não troca o óleo do câmbio automático. Tem gente que acha que nem tem que trocar. Acredite se quiser, tem gente que acha que não tem que trocar. Então, de repente, você pega lá um Fusion ali, 90 mil quilômetros, 95, 80, nunca trocou o óleo. Você vai lá, vai trocar o óleo da transmissão. Quanto você acha que você vai gastar? O kit completo ali, né? Com tudo que você precisa trocar, com os óleos inclusos, quanto você acha? 730 mangos, galera. Sem a mão de obra de novo, hein? E que tal uma bomba de combustível? Baratinha essa, hein? R$959. E por falar em bomba de combustível, uma coisa que você tem que considerar, não só do Fusion, como um Azira, como um Accord, como um Camry, é consumo, galera. É consumo. Porque esses carros... Ai, não, eu vi um comentário na internet que faz 8 por litro na cidade. Não faz. Para de sonhar. Esses carros faz 5,5. No máximo, você vai fazer 6. E se você não souber dosar ali o acelerador, vai fazer 5. Então, né, com a gasolina 5 pau, também pesa. Por falar em pesar, olha essa bomba d'água aqui, hein? R$290. Baratinho, hein? Inclusive, o Fusion usa corrente, não usa correia dentada. Se você pegar o mais rodado, talvez você tenha que trocar o kit ali inteiro. Baratinho, hein, galera? Tá pronto aí? 3.373 mangos. Olha, tá de graça, hein, galera? Tá muito barato. Só essas peças que eu falei aqui hoje somam R$2.900, sem contar a mão de obra. Então tenha ciência disso. Às vezes você compra esse carro barato, você encosta no mecânico para dar aquela primeira revisada, fala, tião, dá uma olhada aí. Cara, você já vai deixar 10 mangos para deixar o carro assim, filé para rodar. Então toma cuidado quanto a isso. É muito fácil, né? Você pensa assim, nossa, é um carro 79 mil de 80 mangos, paguei 25, da hora.
Só que tenha muita atenção numa coisa, o preço do carro desvaloriza, isso é normal, né? Todo carro desvaloriza a preço, uns mais, claro, francês valoriza mais, chinês valoriza mais, isso é normal. Mas o preço das peças, não! Não é porque o carro hoje custa 25 que as peças vão ser de carro de 25. Continuam sendo preço de peça de carro de 79 mil reais. Então toma muito cuidado antes de comprar um carro. Como eu disse, hoje é muito fácil. Você entra lá na internet, entra aí no Mercado Livre, você joga lá, você pesquisa preço de qualquer peça. Joga lá farol, radiador, por exemplo, que eu não coloquei nesse vídeo. Você consegue pesquisar tudo e ver se cabe no seu orçamento. Eu sei que carro é emoção também. Às vezes a gente fica assim, ó, duro. Sabe, garoto duro para pegar um carro, um determinado carro. Mas, cara, não dá um passo maior que sua perna. Aconteceu isso comigo e eu me ferrei, meu Daihu Espero ficou parado um tempão. Ai, Lucas, ficou parado porque não tinha peça. Não, porque o motor dele era inteiro GM. Era inteiro GM. Ficou parado um tempão porque eu não conseguia grana para comprar o motor de arranque que era do Vectra. Então, cara, não dê um passo maior que sua perna, beleza? Tem outros vídeos aqui no canal pra você assistir, inclusive aqui a avaliação desse Fusion que eu tanto falei. Nos vemos na próxima, obrigado pela presença aí, valeu!